dois carros à pista, tal como eu diria, Pedro Sousa, Toyota Yaris, o carro 73. Volkswagen Currado G60, é o carro da equipa FBI Alcóveis. Nos treinos tinham feito 2.35, há pouco pioraram, 2.40. Vamos ver se conseguem reverter, vamos ver se conseguem melhorar a sua performance nesta última passagem. A dupla madeirense. Ora, aqui está o carro 79, foi o melhor carro na primeira prestação de treinos da parte da manhã, ainda melhorou, mas houve outro piloto ainda melhor, Daniel Ferreira e Rodrigo Neri, Mitsubishi Carisma GT, prepara-se para melhorar ainda mais o seu tempo. E aqui na zona de partida, o carro número 80, Elídio Caneiro e Fábio Bento trazem-nos o Lancia Delta Integrale. 2.51 foi o tempo que efetuaram na passagem anterior. Vamos ver se conseguem melhorar substancialmente o seu tempo. Pelos pilotos do Revival para a última passagem na prova. A qualidade quer dos Electric Extreme Sprint, edição especial dedicada a Joaquim Santos, figura incontornável do Rally Nacional, 4 vezes campeão nacional de rallies, 3 vezes campeão nacional de rallies, 1 vez ainda no Extreme Sprint. Grande piloto Joaquim Santos, hoje também aqui presente na. Grava, grava, que ela está aqui.
Vai. Neste momento um boneco de estimação, por isso, se encontrarem, por favor, podem se deslocar aqui à zona do som para entregar esse boneco. Perdeu-se no recinto, então, um boneco mini, atrás esquerda, o seu M6 Metro IR4 Poltro. Vai também com Rui Madeira encerrar esta